A Talkplus está aqui essa semana fazendo a cobertura do evento de sustentabilidade, a Semana de Sustentabilidade da BASF. A gente está aqui no ONONO mostrando para vocês todas as palestras, tudo o que está acontecendo por aqui. A BASF conectando pessoas e empresas para a gente falar nessa semana sobre sustentabilidade. Vamos lá? Um monte de coisa que a gente trouxe aqui para tentar dar um contexto no que a gente faz. Como falei, a OEM de plástico, a gente tem uma pegada nesse comércio circular que eu acho importante, que ela está se desenvolvendo de maneira equânime, muito próxima disso, no mundo todo. Então, na prática, você tem que estar antenado ou ligado às tendências globais. Primeiro, porque quem está puxando essa agenda são as companhias globais. A maior cliente da Wise é a Unilever. Outros clientes são, sei lá, EIG, Natura, essa soma toda, própria base, né? Então, T-SAP, SMIL, dividir um pouco os baldes de tinta, de plástico com as caixas, mas na prática é uma agenda global que está se desenvolvendo no mundo todo e ela tem que andar de maneira corrente no Brasil também. E assim a gente tem que tratar na Rise para essas marcas todas. Um pouco sobre a Rise, a gente trouxe por volta de 30 mil toneladas por ano. Temos objetivos aí bastante ambiciosos de crescimento e clientes bastante grandes nos processos, além de muita atuação setorial, né? De novo, sozinho a gente vai fazer bastante nada. A reciclagem já evoluindo muito nos últimos 10 anos, passando da reciclagem para a economia circular, para o envolvimento de muito mais atores. Eu acho que isso é muito relevante e isso só se faz com a força de várias empresas, inclusive a BASF, que nos apoia constantemente. Tem um combo de número que eu acho que é chovendo molhado para a maior parte de vocês. Então, o número consome alguma coisa como 400 milhões de toneladas de plástico todos os anos. No Brasil, você está falando de alguma coisa como 8 milhões de toneladas. E quase todos os espectros, você fala de uma coisa ali como 10% de reciclado no plástico. Então, isso é evidentemente um problema. E é um problema para todo mundo, né? É um problema para os oceanos, a gente vai falar um pouco sobre isso. Porque os lastros estão indo para lá, está sendo mal destinado. É um problema pela quantidade de bichos que você tem. E aí, desde que é um problema para a indústria aqui. Então, para a indústria que usa o plástico e que é uma solução econômica, sacrifício, com todos os benefícios que vocês conhecem muito. E que, se não somar conta de suas externalidades, provavelmente vai perder muito espaço, inclusive no papel, inclusive para os outros materiais. Então, eu concordo com o Alvin Driver, que eu acho que tem outras indústrias que tiveram um olhar muito antes para a circularidade. Seja porque é mais barato, seja porque é o e o plástico precisa correr atrás desse vídeo. Aqui um pouco dos de claro, então também tem que reconhecer que é muito diferente de acordo com os plásticos que você que se trabalha. E aqui um pouco também do benefício que claro. Então, o plástico, ele existe se tem esse tamanho, porque ele é muito bom, né? Então, ele é muito fácil de transportar, ele é muito eficiente em termos de peso, ele tem milhares de qualidades que existem. Quando você recicla esse negócio, ele se torna muitas e muitas vezes melhor. Então, quando a gente fala sobre pegada de carbono, a gente faz a própria Wise, então, com a matriz energética do Brasil e tudo mais, um comparativo entre o plástico reciclado e virgem, você diminui a pegada de carbono 71%. Então, isso é muito, muito relevante. Você não precisa reciclar uma vez só, você pode reciclar várias vezes, legal. Depois da sexta, a sétima, existem discussões com nossas tecnologias suficientes. Mas se a gente conseguir reciclar 5, acho que já tem uma melhoria expressiva da pegada de carbono. Evidentemente, um consumo muito menor de energia e, evidentemente, um consumo muito menor de água quando comparado com o plástico virgem. Acho que mais relevante do que isso é quando você olha a gestão de resíduos como um todo. Então, quando você trabalha reciclagem de plástico, você provavelmente está trabalhando a cadeia dos outros materiais. Então, você não atua na gestão de resíduos só para papel, ou se não atua na gestão de resíduos só para PE flexível, você atua para tudo.
Então, você buscar soluções conjuntas para isso é muito interessante. Então, no espectro do carbono, então, você olha, tem muita coisa acontecendo nos combustíveis, e enfim, a maior parte das pessoas dizem que em 2030, 2027, 2035, o carro ainda está mais barato que o de combustão, e aí é um norte que não tem parada. Da mesma maneira, você tem na energia elétrica, sei lá, acho que é uma retrasada que eu li o número, mas você tem tipo 90% das plantas instaladas são de novas energias, né? É de energia renovável. É solar e eólica. Pouquíssimas pessoas tirando um cantinho baixinho ou qualquer coisa do tipo, estão fazendo uma nova planta de carvão. Então, essas coisas estão migrando, e elas estão migrando, elas vão migrar cada vez mais rápido que boa parte do sentido econômico. Você cai num pedaço depois de circularidade. Então, a circularidade, o ISLA, que é a Associação Global de Resíduos, estimou que 20% das emissões globais podem ser reduzidas a partir da gestão correta de lixo. Então, tem um pedaço que é resolver os problemas enormes, então, não pode ter mais lixão, né? Lixão é uma coisa malêmica que, enfim, 30%, 40% do resíduo brasileiro ainda vai, e aí, obviamente, isso é o que melhor para resolver, seja no Brasil ou fora. E depois você tem um pedaço, obviamente, de aterro tem texto, que consegue capturar o metano e dessas outras coisas para melhorar, mas tem a gestão correta, de fato, desses resíduos e buscar para a economia circular. Porque não é só no plástico que você recicla desse 70% de ganho de carbono. Nos outros materiais você tem ganho similar, no alumínio isso é divulgado com o CETIE, e assim vai. Então, nos parece que na jornada de descarbonização, a economia circular, não só do plástico, que é por onde eu atuo principalmente, mas dos outros materiais é um tema relevante, e por isso a gente precisa criar a equação econômica, né? A gente fabrica mesmo que é mais difícil, né? Para mim é difícil duas coisas, né? É fazer um omelete ou desfazer um omelete de todos. Então você pega o tomate, o carro, você mistura ali e faz um omelete. Tenta depois pegar e separar. É obviamente mais difícil. Você precisa de um sentido econômico. Você precisa incorporar essa externalidade da mudar para a caixa ou de escutar outra coisa positiva do meio ambiente, de puxar para dentro da equação econômica da primeira vez. Então, isso precisa acontecer. Acho que tem várias iniciativas globais acontecendo, um pouco no Brasil ainda, mas muito acordo na Europa, e que eu acho que vão se espalhar. Além disso, obviamente, você gerenciando melhor os resíduos, você tem questão de saúde pública, por exemplo, quando você fala de lixão, você tem questão de desenvolvimento econômico. E eu acho que no Brasil, assim como eu estou por causa da Índia, né, e em alguns outros lugares, é uma oportunidade social única, né? No Brasil, o Roger tem mais autoridades que passam sobre isso, mas você tem alguma coisa entre 500 mil, 1 milhão de catadores, dos quais a principal fonte de renda está na reciclagem. A gente tem um olhar sobre isso, me parece essencial. É insano que, num momento como esse, o lugar natural está barato nos Estados Unidos, você tem a resina via de desabando, e o catador passa de 1.000 reais para 600 reais. Tem. Seria de 600 reais em São Paulo, uma coisa parecida. Então, isso é algo que precisa ser olhado e não vai ser olhado sem as autoridades públicas se mexerem e as grandes empresas que têm os poderes de influenciar e de encher essa cadeia. Então, acho que é um negócio muito importante. Acho que uma última coisa que a gente tem tentado fazer, até nessa jornada, é de trazer essa história. Então, uma coisa é você tentar fazer um reciclado e fazer, não devia ser uma ninguém vai ser uma commodity do plástico reciclado. Outra coisa é você tentar incorporar isso na história. Então, seja a história do cunho social, seja a história da origem. Então, a gente criou, com muita folha da rua, gostei aí de uma folha sobre ele, a gente criou uma história vindo da litoral para ligar no Calhafre, acho que vem para e isso gera, obviamente, um marketing, uma maneira de contar isso diferente para eles. E eu acho que a origem é importante. Mas, para nós, o mais importante disso aqui, na verdade, é porque a cadeia é 100% rastreada. A gente monitora a renda de cada um dos catadores, de cada uma das cooperativas que a gente pega no sistema material. Então, qual que é a história? Essa história conta no Calhafre? Provavelmente não. É difícil você falar, eu olhei a cadeia inteira, eu estou garantindo que o cara lá em Bertioga está ganhando 1.300 reais. Isso é uma história mais difícil para o marketing, mas aí a história no litoral vale. Então a gente precisa conseguir construir essas histórias diferentes para impulsionar a economia circular, quando você não tem uma legislação mais fiel, a gente fala, cara, tem que fazer e acabou. Então, mas eu acho que prova a capacidade,
no final, é plástico reciclado no perfume mais icônico e uma das principais marcas do Brasil. Então, reciclado no perfume até um tempo atrás, não parecia um pouco. Tem vídeos de. Não vai? Aqui um pouco de outros de outras, outros temas que a gente traz, aqui em termos de lavadoras, acho, não sei se tem alguns casos aqui, tem. Hoje é 100% do shampoo, você tem a seda, Dove, essas coisas todas, elas são 100% recicladas. Então, se já tem uma origem branco, é rosinha e tal, mas é 100% de material reciclado. O consumidor não sabe, né? Em alguns casos eles usam para comunicar, para engajar o consumidor, em vários casos eles não sabem, e isso é super importante. O consumidor não tem que saber. Tem uma turma aqui que alguém falou que tem um pessoal que puxa a bandeira e quer procurar o material que tem origem reciclada e tal. 95% não sabe, ou não quer saber, ou não é a prioridade dele. E tem gente que simplesmente não quer, né? Olha para a não quer o shampoo com material reciclado, não estou preparado para ele. Então, você tem que aos poucos mudar a postura, mas no final, o nosso objetivo é: eu quero usar o plástico reciclado. De uma maneira que a escolha da marca contar se tem reciclado ou não. Então, se a gente conseguir colocar no balde das minhas, eu consigo chegar e ter a propriedade exata que o balde das minhas tem. Se assumir, eu escolher. Contar essa história para o consumidor, eu vou ficar muito mais feliz. Mas isso é um segundo passo. A princípio, a gente tem que fazer disso um produto, senão a gente tem que fazer um esforço enorme para conseguir usar. Então, aqui um pouco que a gente faz, acho que o Roger vai falar muito sobre isso. Então, o outro impacto em termos sociais, de tentar comprar a produto meio elo, de tentar buscar uma renda adequada das cooperativas, de tentar, não só porque acho que é certo socialmente, mas porque é nossa cadeia de suprimento. Né? Eu preciso, se eu quero atender a P&G ou Boticário, eu preciso ter uma cadeia de suprimento que seja confiável. Eu não tenho uma cadeia de suprimento que é confiável no meu braço se esse cara estiver ganhando o que a gente serve. Então, tem um lado obviamente social, que ele pega o valor de mas tem um lado que ele pega como de habilidade, né? Tem que ter uma cadeia para se mirar para trás e entender se tem um lado social. Então, aqui, enfim, um pouco dos clientes que a gente tem, e é isso que eu trouxe, depois, um pouco de evidência, mais detalhes. Yes. Bom dia a todas e a todos. Para começar com uma pergunta, eu não sei como que a turma do online vai conseguir reagir. A gente já visitou cooperativas de catadura. Levanta a mão. Uma cooperativa de catadura. Bem, olhei para as pessoas que levantaram as mãos e peguei o endereço para visitar uma cooperativa de catadores. É uma experiência chocante para quem visitou, vai concordar comigo. Mas choca de diferentes maneiras. Algumas pessoas positivamente, outras negativamente. E eu posso ser uma ponte interessante para quem não tentou, pois sou catador de materiais recicláveis há 12 anos. Trabalho em uma cooperativa que é a IRI, vou falar um pouquinho mais sobre ela, mas hoje eu estou com um chapéuzinho aqui para apresentar a IRI Franquias, que é a franqueadora desse modelo, que é a IRI. Para dar um pouco de contexto, acho que vocês já estão bem conscientes da discriminação do problema, né? Mas o nosso tema é resíduo, um problema global, então não é verdade que o Brasil é pior que todo mundo. Ninguém resolveu definitivamente, nem se joga lá, faz morte, mas ninguém conseguiu resolver resíduos de maneira definitiva. E impacta todo mundo, impacta governo, meio ambiente, pessoas, negócios, não tem ninguém alheio à temática dos resíduos. Para a gente ser um pouco menos pessimista em como a gente trata o mundo de reciclagem, provavelmente você já ouviu falar que o Brasil recicla entre 3, 4%, vocês já devem ter visto isso, né? Mas não é verdade que 100% é reciclável. Tecnicamente, tem material que não é, né? E quando a gente fala da reciclagem mais tradicional, papel, metal, plástico, vidro, para não entrar em compostagem, resíduo da construção e tudo mais, a gente está falando que de 82 bilhões de toneladas de resíduos do Brasil gera por ano, é um número que ninguém consegue imaginar, o que é 82 bilhões de toneladas, 24 milhões são efetivamente recicláveis, tá? E nisso, 10% a gente já está conseguindo destinar para a cadeia reciclável. Então, o que a gente tem, na verdade, é 90% de oportunidade ainda de recuperação. Matéria-prima que a gente vai decidir enterrar, ou muitas vezes jogar em rios, oceanos e tudo mais. Tá? Então, a gente está falando de um processo de mineração. Até. Em algum momento, isso vai ser captado também lá nos lixões. Bem, como já foi dito bastante, grandes empresas já estão fazendo compromissos públicos, às vezes voluntários, de utilização de material reciclado pós-consumo em suas embalagens.
alguma dessas metas está dobrando a esquina, já dá para enxergar, né? Isso vai utilizar 50%, 30%, 40% de material reciclado pós-consumo, só para definir, e muita gente que empresas que falam que usa material reciclado, mas é o pó da indústria. Aí não vai, né? Aí deu um poupadinho, tá? A gente está falando de pós-consumo. O grupo foi lá para o consumidor final, sujou, passou por uma cadeia e voltou lá no comecinho. É isso que a gente considera efetivamente tirar da natureza, do meio ambiente e tudo mais, tá? E aí, os volumes aqui são impressionantes, né? Falando em milhões de toneladas. E aqui estou focando mais no plástico, porque é o mais comum. E a gente tem um potencial de solução muito legal. Isso aqui é o tema de Brasil. A gente tem um ambiente regulatório favorável, né? Então, Política Nacional de Resíduos Sólidos, mas nem ficou 18 anos parada no Congresso até ele finalmente ser aprovada, que traz um tripé muito importante para o sucesso, pelo menos do nosso modelo, que obriga municípios a implantar gestão de resíduos preferencialmente com carros. Os geradores de resíduos, por exemplo, o prédio que nós estamos, Faixa Verá, é cliente, o Green já tem 3, 4 anos. Então, todo o resíduo que vocês gerarem aqui, vai dar para implantar. Vou saber, inclusive, como é que foi esse evento aqui, se separaram bem ou não. Tem que implantar a coleta seletiva, então não é mais bacana fazer coleta seletiva, é obrigatório fazer coleta seletiva, não fazer no limite pode gerar crime ambiental, tá? E a marca vai implementar a logística reversa. A gente conseguiu, neste tripé, montar um modelo de negócio, que é o que a gente vai explicar um pouquinho mais. Por estarmos desde 2011, nisso a gente mais também as dificuldades do setor. Então, modelos de negócio geralmente ultrapassados, os transportadores de lixo e tudo mais, ou a fiscalização, muita informalidade no setor, baixo profissionalismo, produtividade de culturas deficientes de reciclagem. Então é comum ainda a gente falar com empresas até importantes e tudo mais sobre reciclagem, né? Fazer coleta seletiva e o retorno geralmente é legal. Quando você me paga na volta, não? Nada. Na verdade, quem me paga é você, quer tirar seu computador, né? E tem todo um processo de convencimento para tirar a gente dessa lógica de reciclável, é uma montanha de dinheiro. E que, na verdade, é uma responsabilidade de você que decidiu usar determinada embalagem, determinado produto, né? E o mais importante, e recentemente tem sido um tema, é que o valor dessas commodities, papel, metal, plástico e vidro, não cobre o custo do processo. Isso é um fato, leve para casa, durmo com isso, e nenhum lugar muda. Se pagasse, a China ainda estaria importando plástico dos Estados Unidos, da Europa, do Canadá e tudo mais. E eles falaram, se tem alguém que é bom de negócio, e pronto, né? E negociação é chinês. Então, imagina se lá não dá certo. Que milagre em telefone aqui para a conta fechar. Né? E pensem, estes 1 milhão de trabalhadores que tem no Brasil sobrevivem dessa única fonte de renda, GND material. Muitas vezes não está vendendo aqui, né? No administrador. Tem um monte de intermediários no caminho pegando pedaços maiores do que o seu custo. E o que sobra na conta é basicamente o trabalho heróico ali, né? O missionário desses trabalhadores. Bem, é um mercado que só cresce, quando a gente fala que o mercado é resíduos, então aumenta a população, renda, consumo, naturalmente aumenta a produção de resíduos, tá? A estimativa que acho que vai acontecer antes é que em 2033 a gente atinja 100 milhões de toneladas de resíduos no Brasil, né? Então o mercado já consolidado, tem bastante recursos movimentados aqui, né? Só do GNV urbano é 28 milhões de reais, eles fazem parte do letal, tem mais que isso, 2,4 milhões. O mercado financeiro já viu para isso, né? Olhou para a dimensão da questão, então aqui é um exemplo de um fundo de investimento que abriu captação de 1 bilhão de reais para investir 400 milhões em economia circular, com a tese de investir no meio da cadeia. Foi o meio da cadeia legislador, o agregador, né, o convertedor dessa matéria-prima em embalagens, e aí nós fomos entrevistados. Né? E aí, puxa, mas um fundo de venture capital não vai conseguir investir em uma operação de catadores. Então a gente vai transferir o problema para no meio da cadeia. E depois eles seguiram com a conta. Se você entrevista Fabim, Lines, Gerdau, Novegas e tudo mais, o grande desafio cargado é a participação de materiais. Não tem material. Material de qualidade, rastreado, não tem. A gente precisa desenvolver. Então, a nossa opinião é que está faltando investir nessa conta. É a ponta de vir aqui no Rocha Verá, conversar com as 5 mil pessoas que trabalham aqui e mostrar qual é a coletiva, como é que faz. Qualquer dúvida. Lugaridade, você é papel e tal, pasta, né? Enfim, é explicar, não, você se coloca aqui, ali é importante, você vai para algum lugar. E este organizador já sabe fazer as receitas e não está sendo aproveitado.
Nisso entra o Green. O Green é uma cooperativa de catadores, fundou em 2011. História breve, me tornei catador depois de uma passagem pela indústria de uns 8 anos, trabalhava em uma cooperativa móvel, de consumo, com engenharia de processos. Administrei como voluntário em Vermelha, surtei um corporativo. O Brasil tinha acabado de aprovar a política nacional de resíduos sólidos, logística reversa, era um tema que já tinha trabalhado no contrato com a Apple. Aí, logística reversa, puxa a catadora, puxa a cooperativa. Vou visitar, me apaixonei, porque tudo que uma cooperativa não tinha, pelo menos aqui eu citei, era engenharia de processo. Eu me sentia a pessoa mais útil do mundo. Caraca, aqui eu vou fazer uma transformação e tal. Dei estilo grande salvador que chega para soluções. Óbvio que não deu certo. 15 cooperativas visitadas, ninguém quis no meu trabalho voluntário. Quando eu tinha 22 anos, muito obstinada, eu, bom, estava criativo. Os catadores do meu bairro, já é de Zona Norte de São Paulo, mas também com amigos de faculdade e tudo mais, e provar que eficiência vai trazer renda melhor e vai trazer mais material. Não tinha plano de negócio nem nada, fundamos em 2011, e o primeiro cliente veio em setembro de 2013. Pois é, por 2 anos, até algum cliente falar, olha, não é coleta seletiva que a gente precisa. Isso aí o catador faz. Você precisa que você me ajude com lâmpada, pilha, bateria, orgânico, corrigir. Você resolver isso e te comprar. Então tá. Vou ter que copiar a chuva pra gente. Agora a gente tem que coletar lâmpada, pilha, bateria, orgânico, corrigir. A gente não faz coleta seletiva. E vamos dar um nome mais legal pra isso. Gestão integrada de resíduos. Aí gestão integrada de resíduos, opa. Coleta seletiva, mas gestão integrada de resíduos. Pouquinho que é uma gestão integrada de resíduos. E a gente colocou a habilidade do aprendiz na Fiat, processo que aprendi na Volkswagen e tudo mais, e montando esse negócio, que até 2019 cresceu em boca a boca. Tá? Eu imagino, crédito como esse Rocha Brac, que é um ícone da cidade de São Paulo de crédito corporativo, assim como o Business Park, que tipo lá e vários outros prédios icônicos, contrataram a E-Green, não porque era bonitinho e fofa com os catadores, mas porque era melhor que as empresas que coletavam lixo na cidade. Então a gente concorre com grandes empresas. Apesar de dizer, entendeu? Mas me par. É concorrente da E-Green, né? Então a gente vai junto participar de uma concorrência para poder coletar, seletivo e gestão de resíduos de escolas, programas, supermercado e tudo mais. Para que a gente consiga dinheiro para remunerar uma esteira, uma prensa, um galpão e os caminhões. Então, a gente tem mais de 100 contratos recorrentes de prestação de serviços, mais de 40 times diferentes de resíduos gerenciados, que pelo modelo de rastreabilidade que a gente desenvolveu, a nossa taxa de aproveitamento da coleta seletiva é de 95%. Uma pergunta, quando vocês acham que é do município, da cidade, a taxa de aproveitamento da coleta seletiva? 70%. Ou seja, se você separa em casa, provavelmente, para permitir coletar, essencialmente, sendo destinado a reciclagem, é de 60% a 70% da coleta. Uma questão de contaminação, que as cooperativas têm que focar no material de alto valor. Então, EOPP a maioria descarta, isopor a maioria descarta, liner de papel. Mas como no nosso modelo a gente conseguiu transferir a cola para o gerador, a gente garante reciclagem de tudo que alguém compra. Pode pagar barato, mas a gente consegue garantir a destinação. E o modelo de rastreabilidade, eu sei qual cliente está separando bem e o mal. Então, com isso, eu consigo orientar a minha ação de educação ambiental. Eu não preciso conscientizar um bairro inteiro. Eu vou conscientizar o Rocha Verá. E o inteligência tem que começar. Bem, como funciona o modelo das franquias? Né? Porque quando a gente montou a E-Green, era para responder hipótese. Eficiência aumenta a renda. Aumentando a renda, eu tenho mais material. Ciclo fecha, ponto para de pé. E a Sensei, a gente respondendo essas perguntas, a gente tenta compartilhar. Sempre foi a ideia de que as fechas têm acesso a esse conhecimento. E aí vem a ideia da franquia social. Que eu já fui, pessoalmente, naquele meu safático de 2 anos, eu acho que se me pegaram, tentar ajudar cooperativas com engenharia de produção. E, na prática, enquanto eu, como técnico, estava com essas cooperativas, os indicadores iam lá em cima. A renda aumentava, volume, quantidade, era tudo legal. O grande problema era quando a gente saía. E era uma questão de meses até a cooperativa voltar, aqueles indicadores iniciais, que tem uma assimetria tão grande nas equipes de gestão das cooperativas para manter esses indicadores, que você tem que falar sempre. E a ideia da franquia social, a gente mantém um relacionamento constante. Bem resumidamente, a gente tem marcas interessadas, lembra aquela comecinho? Tem mais material reciclável, cooperativas também querem, esse modelo daí vem garante volume, a marca patrocina a instalação de uma franquia social,
E com isso, a gente abre mercado, ganha produtividade, aumenta a rede dos exportadores, e esse volume é maior era depois do agro anuais, né? No início desse fator. Tá? É, por que a gente tornou o modelo já adiantei? É porque a gente criou uma central de serviços compartilhados que profissionais das cooperativas não têm, jurídico, contábil, marketing, vendas, RH, e a gente se comissiona de um sucesso. Porque a gente adicionar de valor à cooperativa, por meio de contratos, a gente pega uma comissão disso, e isso sustenta a manutenção do relacionamento ad eterno, enquanto houver a relação franqueada e franqueadora. Tá? Aqui para a gente falar de renda. Hoje um pagador ganha, em média, no Brasil mesmo, que o Banco Mundial entende como a linha da pobreza, próximo de R$500 por mês. Tá? Para trabalhar nos vendas lojas no mês, nas produções, mas né, hoje, nessa chuva, tem tratador trabalhando, tem tratador passando, né, esses salários por aí. Quando ele se organiza em cooperativas, ainda aumenta, ainda longe do salário mínimo, né, o piso de aluguel, que é o que a gente tem garantido na Avery, 1.780, e uma média, se a gente tem uma distribuição diferente de mineração, aí de 2.200. Nosso sonho é ter um captador ganhe menos, e esse indicador do IBGE, que é o rendimento médio real habitual da trabalhadora brasileira. É o que nos move. Está sendo uma pena. É, sobre ODS, Objetivo do Desenvolvimento Sustentável, para quem não conhece, é a agenda do Agenda da ONU, e a gente cumpre esses 17 objetivos, o planeta continua como nós conhecemos. A gente não cumpriu, a gente está danado. 6 dos 17 ODS, a gente consegue atingir diretamente o trabalho da EBRI, tá? Principalmente por conta desses pilares aqui. Produtividade, o dobro da produtividade média de uma cooperativa no Brasil, um triplo da renda e 5 vezes o volume médio mensal de materiais destinados para reciclagem. A gente aprendeu com o tempo, porque a nossa ideia nunca foi abrir novas cooperativas e concorrer com esse sistema, tá? E sim fazer um modelo de franquia e conversão. Pensa no modelo positivo de ensino, se querem conhecer. A escola Wolf Niozu, que tem o modelo Anglo, Positivo, Hansen. Então, o modelo de Green é quase como um modelo de ensino. É um modelo de negócio que a cooperativa usa. Não precisa mudar o nome só. Posso te defender, né? Uma das nossas inspirações é Cicobi, o Banco Cicobi. Já darei entrevista em Cicobi Credit Fitness, Cicobi Fincred, né, que eram as cooperativas originais. Eles adotaram o nome Cicobi e ajudou no marketing e tudo mais. E a gente entendeu que tem, porque as cooperativas têm diferentes estágios de maturidade. Tem daquelas que já tem caminhão, documentação, só precisa aprender a vender o serviço, a gente chama ela de avançada. Há cooperativas que não têm documentação, mas já têm operações, ou vice-versa. Tem, ou tem documentação, ou tem operações, né? E como no caso de Bitinga, que a gente está iniciando uma cooperativa do zero, porque lá os catadores estão no lixo, trabalhando em condições assim. Era do filme Ilha das Flores, lixo extraordinário, aquela condição bem precária, é como são os capadores lá. Como não existia cooperativa no território, a gente monta uma série. Né? Aqui é um dos detalhes de relatório que a gente adora, você fez o Washington Drive e recebe o desse todo mês, com todos os impactos dos detalhes de reciclagem, a curva da linha de reciclagem, compostagem, aterro, e com isso, isso é inédito ainda, esse modelo de relatórios, a gente vem confiando que é importante. Né? Sobre composição, a gente já falou um pouco de valores e impacto do plástico, tá? Essa é a composição gravimétrica, cheia de resíduos para o ring. Então, você tem um azulzinho aqui, que integra da disponível para o assinativo, papel, vermelho plástico, verde vidro, amarelo metal, né? Então, a maior parte dos resíduos recebidos no cooperativa é papel. Plástico aqui é em torno de 20%, 25%. Só que em receita nas cooperativas, o plástico já compõe 70%. Ou seja, em volume, papel 60%, 70%, né? Mas principalmente agora que os preços estão absurdamente baixos, de gente que há 20 anos de trabalho que pode nunca viu papel nos preços que estão hoje, né? Mas essa categoria aqui, que ela é mais complexa de se separar também, pela escolha das marcas de usar umas combinações malucas, representa já 70% da receita da cooperativa. Então esse é o potencial que o plástico tem na subsistência da sobrevivência de cada loja, né? É ponto importante que tem de registro que a gente já falou totalmente, né? Bem, esse aqui é o nosso plano de ter 73 franquias até 2026. O volume que a gente pretende adicionar de programado no mercado da reciclagem com o nosso modelo de franquias. E aqui é um faturamento de 100 mil reais mensais, que a gente espera que as cooperativas tenham um modelo green, pelo menos, né?
sobre desafios. A gente precisa aumentar a base das cooperativas, organizar as escapaduras. Esse é o seguinte, a turma quer reciclar, o governo precisa, tem lei. Todo mundo está querendo. Tem 1 milhão de pessoas aí já falando isso. Uma produtividade baixa, ganhando muito pouco. Tem que derrubar. O link, né? Então, ó, é melhorar essa 1 milhão de pessoas para gostar mais bem, mais material, mandar mais. E aí, todo mundo está ganhando, né? Só que estão faltando modelos. Então, o nosso é um. Só que vai resolver o problema de 1 milhão de capaduras no Brasil. Mas a gente consegue inspirar, dizendo, olha, essa ideia de cooperação de capaduras, lá da política nacional de resíduos, funciona. Né? Foi brilhado sobre cooperativismo e tudo mais. Dá certo. A gente precisa destilar isso e replicar para outras regiões, né? Como fazer a parte da gestão remota dos grupos de capaduras, são os desafios correntes do nosso Recreekies. Esse é, você pode falar, você ter a agilidade multimaterial, identificação e interesse, destinação de seu data prática é um grande desafio, né? Então, a questão do monomaterial, fiquei muito curioso para saber no qual tem TF, TET e tudo mais. Ou seja, vai chegar daqui a pouco, né, papel de você saber separar de negócio, né? E amadurecer o mercado do Total Risk Management, que agora a gente vai pegar lá em chique. Pegar às vezes é chique, a gente vai migrando para o Total Risk Management. Para vender serviço, né? E demais, vem tudo. E ESG, a gente está amadurecendo o ESG. Fora da CB Corporation, precisa chegar no nível mais varejo, né? Acho que ainda é uma boa. Acho que estou cheio de mídia espontânea, mas recente foi medida da Slide no Jornal Nacional. Viu, Jornal Nacional? Você veio? E com isso é que a gente possa resolver esse problema juntos, enquanto a gente acreditar que o Bruno vai resolver lá mais, a hora vai receber o Green. Ninguém vai conseguir, a gente já está de mão para realmente conseguir resolver o problema. Obrigado pelo tempo de vocês e bora para as perguntas.